Fala galerinha! E aí, tudo bem com vocês? Pois é, galera, estava aqui fazendo os meus estudos, né? Para quando essa crise realmente acabar, esse período de incerteza aí passar, né? Tentar descobrir aí o que pode ser feito, né? E quais são as melhores opções. Estou muito de olho na Binance, nas suas criptos aí, principalmente no BNB, gente. E olha só, isso aqui já é uma notícia que veio, tá? Do dia 17, mas o que acontece? As pessoas ainda continuam com dúvida em relação a isso e o que isso pode trazer de bom, né, para as criptomoedas e principalmente para as criptos aqui do Brasil, né? Voltadas aí para o futebol, os tokens, né? Você viu que o token do Santos ele deu uma hipervalorizada. Você pode ver também aí que com esse ano aí, com a. Tipo assim, você vai ter, tipo assim, muito crescimento, tá? Vindo a Copa do Mundo, essas coisas. E você vai ter crescimento para esses tokens. E eu vejo aí uma grande possibilidade também dentro do CHZ, né? Aí você vê aí que a Binance quer se aproximar do futebol. Isso aí não é por acaso, né? A gente sabemos que a maior competição do mundo está chegando e todo mundo quer um pouquinho de atenção. E não seria diferente se a Binance, né, resolvesse, digamos, ficar de fora. Eles querem investir porque sabem que terão retorno. E olha só, Binance se torna a mais nova patrocinadora master do Paulistão e continua a ampliar investimentos em esporte. Entenda. Exchange promete entregar junto da FPF a edição de competição mais inovadora, galera. Até hoje, com negociação de gols em NFTs, por exemplo. Exchange de criptomoedas que nasceu de um jogo de pôquer, a Binance acabou de fechar um acordo para se tornar, né, patrocinadora master do Campeonato Paulista de 2022. Além da simples exposição da marca, a ideia é que sejam implementadas funcionalidades que façam com que usuários possam ir além dos criptoativos mais tradicionais que são negociados na exchange. A parceria inclui o desenvolvimento de uma plataforma para NFTs, por exemplo. Segundo a Binance, o torcedor poderá adquirir NFTs dos gols que seu time acabou de marcar e assim ser o dono do tento no ambiente digital. Além da Binance, o XBET, né, também vai patrocinar a competição. Só resta uma cota master disponível para o Paulistão. A Binance, maior exchange do mundo em volume de negociação, com 76 bilhões diários, tem aumentado sua participação no esporte. Por aqui, a exchange também fechou acordo de 10 milhões com o Santos Futebol Clube, 10 milhões de dólares, tá, galera? Para estampar sua marca na camisa do time e para comercialização e operacionalização do fan token Santos. Os fan tokens vêm ganhando popularidade entre grandes clubes brasileiros. Corinthians, Flamengo, Atlético Mineiro, Palmeiras, Cruzeiro, Inter e São Paulo decidiram lançar sua versão das moedas. Os ativos são uma forma de melhorar a situação financeira dos times e oferecer aos torcedores dispostos a contribuir algum poder sobre as decisões esportivas, como participar de votações específicas ou escolher o número de um novo reforço. A Binance fez a estreia da plataforma que permite a negociação dos fan tokens quando celebrou a de 35 milhões de euros e 3 anos com a Lazio da Itália, galera. Então, olha só, galera, é o seguinte, isso aí traz visibilidade pro futebol brasileiro, tá? Porque se vocês derem uma olhadinha aí também nos jornais gringos, tipo assim, nas capas, né, gringas, vocês verão que a Binance também está aí divulgando, né, a sua parceria com o futebol brasileiro, levando o Paulistão lá para fora. E vocês sabem, nós somos o país do futebol, né? Realmente, isso aí acaba se tornando muito importante para nós. Você viu que o token do Santos, tá? Nos últimos 7 dias, olha aí, ó, o que aconteceu com o token do Santos. E olha o que estava acontecendo aí com o token do Santos. Você tá vendo? Tava uma queda gigantesca. Aí fechou essa parceria. Aí, como já existe a parceria ali da Binance com o token do Santos, você viu aí, no caso, o token do Santos dando essa boa valorizada. Aí o que que acontece? Você tem lá dentro da Binance, gente, também, o token chamado CHZ, que é o token Chiles, né? Muita gente aí já conhece esse token Chiles. Vamos voltar aqui, deixa eu colocar para você aqui o gráfico de todos os tempos. Olha, token Chiles, gente, ele pode ser uma boa oportunidade, já que estamos chegando perto de uma grande competição, vários times querendo fechar aí, e o Chiles é um token também que vem aí direcionado para esse segmento, tá? Então é muito importante aí que nós venhamos a ficar de olho nesses tokens, tá? Token do Santos, token do Corinthians, token Chiles aí. Você, é claro, você não vai sair comprando tudo, né? Porque a maioria das pessoas realmente só compram pensando no lucro. Eu também, eu penso muito no lucro, não vou mentir pra vocês não, né? Eu quero é dinheiro na mão, né? Quem não quer dinheiro na mão, né? Quem não quer, coloca aí nos comentários. Quem não quer dinheiro, tá? Então o que que acontece? A Binance tá usando isso aí
para poder se beneficiar e acaba que os dois lados vêm se beneficiar. E o que que acontece? Com essa visibilidade toda, o nosso campeonato paulista, ele começa a crescer mais, os nossos times começam a crescer mais, nós começamos ali, tipo, a empolgar, né, nossos jogadores, né, os torcedores, e você vê aí a volta de vários técnicos muito importantes aí também pro Brasil. Então, galera, vamos colocar isso aí para poder, tipo assim, ser um pouquinho aquela pulguinha atrás da orelha para ver o que que a gente pode começar a olhar mais para esses tokens aí voltado para o futebol. Estamos chegando aí perto de competições muito importantes, vendo jogadores muito importantes aí se envolvendo aí com o mundo de NFTs. Já pensou? Tipo assim, eu acho legal. Já pensou se tu tivesse o NFT do último gol do, por exemplo, do Ronaldo, né? Ou então o NFT do primeiro gol do Ronaldo, o NFT do primeiro gol do Pelé, do último gol do Pelé, o NFT do primeiro gol do Maradona, do último gol do Maradona, o NFT do gol de mão do Maradona, mão santa. Cara, eu acho sim legal, porque marca a história, e se eu pudesse ser dono de parte dessa história, que é muito importante aí pro mundo inteiro, né, seria legal, galera, ter isso aí marcado, né, seria legal poder ser dono disso. Mas eu tenho certeza que se existissem esses NFTs aí, digamos assim, valeria uma grana gigantesca que eu com certeza não teria condições de pagar. Mas eu queria muito ter um NFT do último gol do Ronaldo, um NFT do gol de mão lá do Maradona, né, mão santa ali, e um NFT com o último gol ali do Pelé, cara. Eu queria muito esses NFTs aí, seria muito importante, cara, para mim ter um NFT desse. Então, pensando nessas situações, mexendo com o subconsciente das pessoas, sabe, ali com aquele, mexendo com o coração mesmo do torcedor, que a Binance e os times estão vendo ali uma oportunidade. Mas fora isso aí, vocês vê que se você, tipo assim, você sendo dono de um token, você, sei lá, dentro de uma quantidade de tokens, você tem a possibilidade ali de fazer parte de votações importantes para dentro do seu time, escolher o número da camisa daquele determinado jogador, igual foi dito aqui. Então você acaba assim tendo ali um poder de votação, galera. Então a Binance tá expandindo tudo que pode aí no mundo inteiro para que eles possam ter, digamos assim, uma visibilidade gigantesca, galera. Então é aquele negócio, né? Vamos ver o que é que vai dar aí. Fico muito feliz com esse patrocínio aí, esporte brasileiro, futebol, a esporte no mundo inteiro, né? Que vocês sabem que o esporte ali acaba tirando muitas jovens, né, adolescentes aí do mundo do crime, da criminalidade. E se for para ajudar, tem todo o meu apoio. Então, galera, mais uma notícia para vocês, mais um ponto de vista para vocês aí. Qualquer coisa aí é só chegar junto nos comentários, tá? Hoje eu tô meio atrasado aí de responder os comentários, mas assim que eu conseguir colocar as coisas em dias, estarei aí pronto para falar com vocês, tá? Para poder responder os comentários. Deixo para vocês aí um forte abraço, galera. Desejo sucesso, um ótimo sábado e até o próximo vídeo.